Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Mila e agora é hora de mais um conto maravilhoso. Todo mundo pronto? Então vamos tentar descobrir o nome da história do dia que está escondido em alguns desenhos. Vocês me ajudam? Vamos lá! Decifre o enigma. Um cocar de índio, um arco-íris e uma nuvem. Olha que interessante, pessoal. O primeiro emoji é um cocar de índio. Então, o meu palpite é que esse vai ser um conto indígena. E todos os contos indígenas sempre contam sobre a natureza, como tudo foi criado. Então, se tem um arco-íris, deve ser a história de como acontece o arco-íris. É isso! Tem um conto que é justamente isso e o nome é A Dança do Arco-Íris. E sabem quem entende tudo de natureza? A minha amiga Rai. E ela tá aqui para contar essa história para nós. Então, fiquem comigo, que é hora da história. Um, dois, três, vamos começar uma história. Rai vai contar. Às vezes, eu fico parada olhando o céu. Ele é tão bonito. E o arco-íris? Ele é lindo, cheio de cores. De onde será que surgiu o arco-íris? Era uma vez, uma tribo, que era conhecida como a tribo do mundo das nuvens. Lá existia um guerreiro, que ele era muito esperto e muito bom de mira. Ele olhava, mirava e acertava. Assim, ele conseguia alimentar toda a tribo. Eles viviam numa nuvem, numa planície, que às vezes do nada começava a tremer, tremia tudo. Eles não conseguiam entender o que era aquilo. Parecia que algo havia abocanhado a nuvem e ela ficava muito pequenininha. Neste momento, o guerreiro estava mirando o seu alimento, quando de repente tremeu e ele errou. Fincou a nuvem. Ao tirar sua flecha, ele viu que abriu uma fresta. Olhou de novo e viu uma outra tribo. Ele ficou muito encantado. Olhou para um lado, olhou para o outro e fechou. Não contou nada para ninguém. Foi para casa pensando sobre aquilo. No outro dia ele voltou. Voltou com uma corda. Ele tinha uma missão. Abriu novamente a fresta, olhou, jogou a corda e desceu calmamente até a outra tribo. Ao chegar lá, ele se deparou com uma índia muito simpática e bonita. Oi, seja bem-vindo à nossa tribo. De onde você é? Eu vi que você desceu pelo céu. Ele ficou encantado, tanto quanto ela, que ficou encantada ao ver ele descer. Ele ficou com tanta gentileza e alegria. Eles conversaram por horas e horas. Ela contou que eles eram conhecidos como a tribo do mundo das nuvens, que lá em cima subia toda a água do oceano e dos rios e que depois eles devolviam em forma de uma linda cachoeira de água. Ele logo lembrou de toda aquela tremedeira e falou para a índia: deve ser por isso que do nada tudo começa a tremer. Então isso deve ser porque começa a chover. Eles deram boas risadas e conversaram. Ele lembrou que estava na hora de ir embora. Se despediu da índia e subiu novamente por sua corda.
Ah, mas ele ficou tão encantado que não conseguia conter a tanta emoção. Todos os dias ele voltava e descia, descia. E a cada dia era uma emoção diferente. Ela contou sobre os animais, contou sobre os rios, e ele foi ficando encantado e apaixonado. Foi quando ela de repente o presenteou com uma pedra que havia encontrado na cachoeira. Ele olhou, ficou tão admirado com tamanha beleza, guardou com muito cuidado e resolveu também presentear a Índia. Falou: "Você quer subir comigo e conhecer o mundo das nuvens?" Ela ficou totalmente encantada, aceitou. Os dois foram subindo, mas não perceberam o que estava vindo. A família inteira da Índia resolveu subir também. Ficaram muito curiosos e foram subindo logo atrás. Quando ele olhou para baixo e viu todos aqueles índios, ele se assustou. Mas aceitou. E foi uma diversão. No começo foi só festa. Eles subiam e desciam sem parar. Mas infelizmente uma desordem começou entre o mundo da terra e o mundo das nuvens. Quem estava em cima queria ir para baixo. Quem estava embaixo queria ir para cima. E começou uma loucura. Era um sobe e desce. E o guerreiro entendeu que não estava certo. Então ele não pensou duas vezes. Puxou a corda e fechou. Fechou aquela fresta que tinha da nuvem. A Índia, que estava apaixonada, resolveu ficar com ele no mundo das nuvens, que era o mundo que ela era totalmente encantada. Ah, mas não deu certo. Logo ela começou a ficar triste, triste, triste. Sentia tanta saudade da terra, sentia tanta, tanta saudade do seu povo. E aí ele não sabia o que fazer. Ele dava as nuvens, dava pássaros, presenteava ela todo o tempo e nada adiantava. Então ele, triste, pegou o presente da sua amada e jogou para um lado, jogou para o outro, olhou. Foi quando tudo começou a tremer de novo. Treme, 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 treme. E aí, do nada, começou a chover. Ele lembrou de quando ele conheceu a sua amada. E jogou. Quando ele jogou o presente, um raio atravessou o seu cristal e criou um lindo arco-íris. E logo pegou de volta o seu presente. Yupi! Achei a solução dos meus problemas. Ele percebeu que ao jogar a pedra, o arco-íris mudava de direção. Ele jogava para um lado, o arco-íris ia para o outro. Logo ele entendeu que a sua amada poderia descer pelo arco-íris e encontrar o seu povo. E depois ele jogaria a pedra de volta e ela poderia subir e ficar junto com ele. Não é linda essa história? Essa foi a história de hoje. Muito obrigada e tchau, até a próxima! Puxa, que história mais emocionante! Eu vou ficar pensando nisso o dia todo. As histórias têm esse poder, né, de nos transportar para outros mundos, conhecer novos personagens, entender como uma outra pessoa pensa. E de quebra, elas ainda nos ensinam e nos divertem de montão. É só vantagem! Mas antes de irmos embora, deixa eu contar um segredo para vocês. Se eu falasse que tem um outro jeito mágico de continuar dentro do mundo dessas histórias? Tem. Tem sim um outro jeito mágico. Eu vou te mostrar. Tadá! Lendo um livro. Vocês podem continuar ou relembrar essas histórias se aventurando pelas páginas de um livro. Aqui, essas histórias vão ganhar uma nova vida. Vamos fazer essa magia acontecer? Então está combinado. Ai, pessoal, é uma pena que o nosso tempo está acabando, mas ó, lembrem-se de curtir esse vídeo e também de se inscreverem no canal. Assim vocês ficam sabendo de todas as minhas farras e aventuras dentro das histórias mais divertidas. E eu já aviso, ainda tem muitas histórias para chegar aqui. Tudo para vocês. Legal, né? Então, eu espero vocês aqui no próximo conto. Tchau!